dando de mamar. Olha que bonito, rapaz. Cidade interior é gostoso pra isso, gente. Dá uma olhada nisso. A gente tá tendo que parar o carro aqui porque o bezerrinho, dá uma olhada aqui, ó. Ele tá preocupado? Tudo opa, bem? Tá bom? Cara. Dá uma olhada nisso aqui. Na estrada, ó. Tá preocupado que o carro tá passando? Aqui. Dá uma olhada no que nós encontramos aqui, cara. Jogado aí, ó. Uma televisão de tubo. Será que caiu da carroceria? 2000 anos depois. A gente tava passando aqui. Vimos esse casarão abandonado. Não é bem abandonado, ele tá sem uso, né? E rapaz, eu vou filmar isso aí pra ver. Que lugar bonito, rapaz. Eu não sei do que se trata, mas o portão tá aberto aqui, ó. Como a gente não vai mexer nas coisas dos outros, a gente vai filmar. Olha que casarão ajeitado, rapaz. Caramba, hein? Rapaz, tá abandonado, abandonado mesmo. Olha o tamanho daquele lagarto. Parece um jacaré. Olha o tamanho dele, cara. Não sei se vocês estão conseguindo ver em cima da pedra aí, ó. Ó, ó. Ó. Ó o estilão dele, ó. Que lagarto. Parece um dragão de Komodo. Aí a chama a frente do casarão, gente. Olha que construção, ó. Em cima de uma pedra gigante, ó. Fizeram a construção em cima. E essa é a frente do casarão, ó. Que lugar, gente. Eu vou entrar lá pra vocês verem, ó. O seu Francisco tava aqui, roçando aqui um lugar. Falou que pode entrar, então nós estamos entrando lá. Certo? Olha que lugar, gente. Olha o tamanho do porão. Se eu achar a história desse casarão depois, eu coloco pra vocês no final do vídeo, certo? Vamos apreciar o casarão. Olha que lugar, gente. E sempre uma vista privilegiada, né? Olha aqui. E lá embaixo acho que tem uma hidrelétrica, se eu não me engano. Tamanho da varanda, cara. É um casarão, eu acredito, de 1920, 1930. Se vocês sabem da história desse casarão, deixa pra mim aí nos comentários. Dá licença. Tem alguém aí? Rapaz. Eu vou ter que pegar a luz pra filmar isso aqui, porque tá muito... Aí voltamos, porque nós pegamos a luz, ó. Tava sem luz, cara. Rapaz, que construção bonita, rapaz. Olha o chão de madeira. E até uma caminha aqui. Tá bem conservado ainda, não tá bagunçado, rapaz. Olha que banheiro, rapaz. Ladrilho hidráulico ainda no chão. Que banheirinho ajeitado, rapaz. Olha lá o casal do morcego lá, a família inteira aí, ó. Olha isso. Outro banheiro. Caramba, tudo com ladrilho hidráulico. E aqui, ó. Aqui acho que parece uma sala, cara, ó. Aqui já quebraram, os vândalos tomam conta mesmo, cara. Fica abandonado. Olha o tamanho desse quarto, ó. Eu vou girar na câmera devagarzinho pra vocês verem, ó. Olha o tamanho desse quarto. Ainda tem o negócio da cortina. No chão. Você vê que é uma coisa antiga, ó. Agora aqui acho que já é a porta do fundo, ó. Ah, mas tem a cozinha aqui, gente. Ixi. Parece um corpo. Agora me arrepiei. Tá vendo, ó? Saindo do chão de madeira, começou a ladrilha. Olha o tamanho do banheiro. Pô, o carro quebra tudo, rapaz.
Viu, hein? A porta. Rapaz do céu. Agora eu gelei. Olha só. Que cena que tem embaixo isso aí. Fogãozinho ali, uma pia. Uma pia de ferro, cara. Não é mármore. A cor parecia ferro. E aqui tem outro ambiente, eu não sei o que tem aqui embaixo, tô com medo de mexer isso, sinceramente. Vamos ver. Você tem um corpo aí, rapaz, você é louco. E aqui tem outro ambiente, ó. Não sei o que que era aqui, rapaz. Não sei se é refeitório. Que lugar diferente, gente. E aqui tem uma varanda, ó. Olha que lugar bonito. Que casarão diferente, rapaz. Eu não sei se... Você vê que é uma coisa antiga e tá abandonada há muito tempo. Muito tempo. Agora, o que que era... Tem uma outra porta aqui, ó. Olha que coisa de fechador. Fala que é antigo por causa disso, ó. Aqui é um outro ambiente, ó. Você vê aqui, olha no chão, você vê, ó. O morcego já tomou conta aqui há muito tempo. Há muitos anos, ó. Eu não sei se parece uma escola. Não sei. Não sei falar pra vocês, ó. O que que é realmente. Mas era, foi um casarão. No início... Barulho aqui, cara. Essa porta tá me arrepiando, cara. Tá vendo? Umas portões de madeira maciça, antiga. Ó, churrasqueirinha. Tá vendo? Um lugar bonito. Pensa num lugar bonito, gente. Nós estamos em cima do morro. Eu vou tentar mostrar com o drone aí pra vocês verem, ó. Sobe o drone aí pra nós ver, ó. Bonito ou não é lugar? Falei pra vocês, ó. Tem uma escadinha que vai, ela vai, ela vai. Lá embaixo tem um rio. A gente vai ver se consegue chegar lá embaixo pra mostrar pra vocês. Mas olha o casarão, que sinistro, ó. Olha esse casarão, gente. Que lugar sinistro. E tem um porão. Eu não sei se ele tem entrada no porão, mas eu vou tentar mostrar pra vocês, ó. Olha aqui embaixo, ó. Como ele é feito num terreno acidentado, ele foi feito um porão embaixo, ó. Talvez só para ventilação, não sei. Só que tem um porém, ó. Ó, aqui embaixo eu tava vendo, ó, tem bicho dormindo lá dentro, ó. Tem um monte de garra no chão ali que tem bicho dormindo aí no porão, ó. É um lugar vazio, gente. Ó, cheio de fruta, ó. Você pode ver que as pessoas não tá tudo aí as frutas, ó. Se é um lugar que passa a gente toda hora, some todas as frutas daí, né? A altura do porão, ó. Deixa eu ver se não tem chu. Eu vou tentar entrar lá dentro. Ó, você vê que é um lugar de... O porão era pra não pegar umidade no barracão. Você vê, a umidade tá saindo por aqui, ó. Olha lá a umidade, ó.
Que construção, hein? Vou dar uma espiada lá dentro. Parei para ver lá. Olha isso, rapaz. Olha esse porão, gente. Você tá brincando. Pensa num negócio gelado. Tem alguém aí? Olha uma caixa lá, cara. Tem uma caixona de ferramenta lá atrás, ó. Olha lá, ó. Escrito CPFL, ó. Rapaz. Mas, gente, eu tô encantado com esse casarão, ó. Tô encantado. Que construção. Que construção, gente. Olha isso aí. Quero ver se eu tiro uma foto dessa frente pra gente fazer uma capa bem bonita. Olha o que tem aqui, gente, ó. Ó. Quem lembra disso aí, ó? O vento tá pra cá, ó. Olha isso. Rapaz, quanto nós brincava isso aí quando eu era criança, ó. Começou a ventania, cara. Só falar que vai subir o drone, a ventania começa. Aqui tá cheio de abelha. Não sei se tá dando pra vocês verem no vídeo, ó. Olha aí. Pô, que casarão, meu. Seu Francisco tava catando grama, falou, ah, pode filmar, esse casarão tá abandonado faz mais de 30 anos. Olha que bacana, gente. Que lugar, hein? Esse foi um presente pra nós, ó. Umas palmeiras real. Eu não sei a história desse casarão, cara. Eu tô bem curioso pra ver, tentar descobrir. Como a gente tava só passando, então eu não tenho a história na mão. Gente, eu vou entrar de novo porque aquela porta bateu na minha cara aquela hora. Eu fiquei meio cabreiro. Se você tá vendo alguma coisa, deixa pra mim nos comentários. Olha que interessante isso aqui, ó. Eu não sei se é a ideia. Não sei o que é isso aqui, cara. Sinceramente. Agora eu vou sem luz, certo? Se você vê alguma coisa, se você sentiu alguma coisa, deixa pra mim nos comentários, ó. Vamos ver se essa porta vai bater de novo. E aí, bate de novo então, vamos ver. Se não foi o vento, bate a porta de novo para nós ver. Só para nós ter certeza que tem alguém aqui. Acho que era o vento, então. E se eu passar pra lá? Tô escutando trovão, acho que vai chover, velho. Minha porta não bateu mais não, hein, ó. O que você acha? Foi o vento? Ou que foi alguma coisa sobrenatural? Deixa pra mim nos comentários aí, ó. Que presente que nós ganhamos. Passando aqui do nada, esse casarão aberto. Bacana, hein, gente? Valeu o passeio. E a visão privilegiada aqui, ó. A impressão que eu tive é que não quer que eu venha aqui na cozinha, sabe? Aí, o que eu vou fazer? Vamos ver. Aquela hora você bateu a porta. Então bate a porta pra gente ver, então. Pra mostrar que tem alguém aqui. Eu acho que era o vento. Pera. Ó. Rapaz do céu. Agora eu arrepiei, cara. Agora eu arrepiei, meu amigo. E agora? Eu volto lá? Ou saio pra baixo? Eu vou sair pra trás, ó. Que agora fiquei meio... Vou sair de costa aqui.
A gente não quer levar nada, só viemos filmar. Certo? Só viemos filmar só. Ó, aqui fora aqui eu tô mais seguro, né, cara? Olha isso. Rapaz do céu. O que, que é isso aqui? Olha isso, cara. Olha que janela. Eu tô, continuo escutando barulho ainda. Acho que parece que não queria que a gente estivesse aqui, entendeu? Essa porta aqui é sinistra, hein, gente? Não dá vontade de sair daqui mais, cara, mas eu tô com medo dessa porta aí, ó. Vou sair de costa aí. Se você viu alguma coisa, deixa pra mim nos comentários, ó. E dá uma olhada que lugar que nós estamos, gente. Só pra vocês entenderem, ó. O casarão tá lá. Tudo em cima das pedras, gente. Que construção diferenciada. Olha que lugar, gente. Que lugar é esse? Tá vendo? Aqui eu não sei se é um escritório, uma escolinha, tá vendo? Olha o tamanho das pedras que tem aqui, ó. Olha que lugar. Dá a impressão que a gente não tá no Brasil. Olha a casinha. Vazio, não tem ninguém. Tá vendo? O seu Francisco estava lá em cima, 1 quilômetro daqui, carpino. Olha o que tem aqui embaixo, cara. Eu não sabia, eu tô escutando um barulho. Tom, eu achei que era. Olha a jabuticabeira, ó. Centenário que tem aqui. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Esse lugar é muito antigo, gente. É muito antigo. Olha, tá vendo? É cheio de casinha, ó. Mas olha o que tem do lado de cá, ó. Olha o tamanho desse negócio, cara. Sabe o que, que me lembra isso aqui? Olha os canos que desce lá de cima. A Estrada Velha de Santos. Caramba, que lugar. Que lugar, rapaz. Eu tô escutando um rio muito grande lá embaixo. Vou ver se eu chego lá pra vocês verem, ó. Olha que lugar. Tem uma estradinha que vai aqui pro fundo, ó. Vamos tentar descobrir aonde que ela vai. Tá vendo? Tem umas escadarias. E a escadinha vai descendo, ó. Olha lá. Eu não sei onde que vai. Olha que lugar chique, rapaz, de pedra. Ah, ele desce no rio lá. Eu vou cortar aqui pra não ficar longo, tá? A impressão que dá, gente, que era um casarão de veraneio. Dá uma olhada lá, ó. Ele desce aqui, ó. Olha a escadinha. Tá vendo? Vamos tentar descobrir junto com vocês o que está acontecendo lá embaixo. Tá vendo a escadinha? Cara do céu, vocês não vão acreditar. Olha no fundo do casarão o que tem. Olha isso aqui, gente. Olha se não é o paraíso. Olha isso aqui, no fundo do casarão. É um rio que passa aqui, hoje ele tá um pouco seco, e que forma aquela cachoeira que vocês viram do drone aí, ó. Dá uma olhada nisso aqui, gente. Olha só, cara, parece um pedra vulcânica. Que lugar. Pô, valeu o passeio hoje, hein. Valeu o passeio. Olha isso aqui, gente. Umas grutas. Que lugar, cara. Pô, a impressão que eu tenho é que eu não tô no Brasil. Olha isso aqui. Eu tô deslumbrado. Que eu me lembro, eu nunca vi um lugar assim, ó. Vou tentar ir mais próximo possível aqui, ó. Parece que tem uma cachoeira aqui atrás, ó. Olha aqui, ó. Caramba, meu. Eu vou tentar passar com o drone pertinho aí pra vocês verem, ó.
Olha que lugar, gente. Pô, olha o tamanho dessa pedra. Essa pedra dá mais de 5 metros de altura. Olha aqui do lado, ó. Por isso que tá cheio de lagarto aí. Mas que lugar bacana. Nossa, cara. Olha lá, tem até a pocinha de água para fazer. É, os peixes, os passarinhos. Olha isso aqui, os passarinhos vêm beber. Mas não precisa não, né, cara? Olha isso aqui, cara. Ô, louco. Olha lá que eu falei, ó. Tem escadinha. Ah, não, vou ter que fazer um drone aqui. Falei pra você que esse lugar é sinistro, né? Olha lá, fervendo água. Será que é alguma coisa vulcânica? Eu vou tentar dar um zoom aqui pra vocês verem, ó. Tá nessa pedra aqui, ó. Olha aqui embaixo, a água fervendo, ó. Vou tentar dar um zoom no editor aí, ó. Água fervendo, que negócio esquisito. Dá a impressão que é um local vulcânico aqui, tá vendo, ó? E olha a força da água, a árvore que trouxe ali, cara. Impressionante, hein, gente. Olha aqui onde eu tô. Na beiradinha aqui, ó. Impressionante. Vale um like, hein? Tudo isso que vocês viram aqui do lado do casarão. Que lugar, hein, gente? Então, esse foi o vídeo de hoje. Tô cansado, cara. Nós subimos lá do baixo, lá correndo, que nem um louco. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de deixar aquele likezinho maroto pra ajudar na gasolina, meu amigo. E se você conhece esse casarão ou se já ouviu alguma história sobre ele, deixa pra mim nos comentários. E é claro que eu não tô sozinho. Quem acompanha o eu é o meu professor de drone que tá aqui, o Eduardo. Ele veio aqui, esse rasante que foi dentro do rio foi ele que fez. Ficou top pra caramba, bicho, eu ainda tenho medo, certo? Então, qual que é o seu Instagram? Arroba Eduardo Rezende com Z99. Segue ele lá.
Tem vários voos de drones que ele deixa lá no perfil dele. Dá um joinha, fala, ó, vim aqui pelo LNE, tá bom? Um beijo no coração. Até o próximo vídeo, galera. Valeu, valeu!